Olá pessoal! Hoje vou ensinar vocês a fazerem uma receitinha super nutritiva, saborosa, leve, gostosa. Uma delícia, gente! Frango desfiado com espinafre. Fica sensacional! Vamos à receita? Para fazermos esta receitinha de frango desfiado com espinafre, é super fácil. Vamos, em uma panela, colocar um fiozinho de óleo ou azeite, como vocês queiram. Aqui temos dois dentes de alho. O alho já deu uma douradinha. Agora vamos acrescentar uma cebola pequena. Essa receitinha é muito nutritiva e gostosa. Vamos esperar a cebola murchar um pouquinho. Aqui, gente, temos 400 gramas de peito de frango cozido e desfiado. Vamos acrescentar um tomate. Lembrando que o frango já foi cozinhado com sal. Depois eu só vou dar uma acertada no final. Vamos acrescentar um pouco de chimichurri, uma colherzinha de chá de colorau. Esse meu colorau, gente, é muito forte. Maravilhoso. Mexer um pouquinho. Receitinha simples, fácil. Saborosíssima. Quem tiver açafrão, coloquem que fica muito bom também. Temperinho é sempre a gosto, né, gente? Aqui vamos acrescentar um pouco de coentro. Deixei por um minutinho até pegar todos os temperinhos. E agora vamos acrescentar o espinafre. Aqui temos um maço de espinafre, eu lavei e cortei. Agora vamos acrescentar o espinafre. Já, gente, este espinafre ele murcha. Diminuam o fogo. Sabia, gente? Do jeito que eu estou fazendo, para você comer com um arrozinho. Uma delícia. Uma mistura deliciosa. E assim também fica tão sequinho e tão gostoso que vocês podem colocar no recheio de tortas também. Olha como tá diminuindo, tá vendo? Muito gostoso. E tem muitas vitaminas, né, gente? Rico em ferro. Que prato lindo, né? Delicioso. Vamos agora acertar o sal. Uma pitadinha só. Olha que maravilha, gente. Que delícia. Serve como mistura. Serve como recheio de tortas. Uma delícia. E vamos desligar o fogo e está prontinho esta maravilha. Vamos agora colocar num recipiente para tirar aquela foto.
Lembrando que este meu recipiente, ele mede 25 por 17. Gostaria de agradecer a vocês que curtem, compartilham e comentam os meus vídeos. Obrigada a todos. Olha, gente, estou fazendo um arrozinho com talos de espinafre e cenoura. Aqui não desperdiça nada. Vamos agora provar esta delícia, gente. Um arrozinho feito na hora. Tem nada melhor, né, gente? Olha que maravilha, gente. Rende bastante. Rende umas 6 porções, gente. Olha que maravilha. Façam, gente, pois esta receita é super fácil e muito rápida. Olha, experimentar. Bom demais, gente. Façam, viu? Um forte abraço a todos. Deus abençoe.